Muito bem, esse aí. Estamos ao vivo no YouTube. Conferindo aqui. Estou vendo. Estamos ao vivo no YouTube. Fala o Free. Sexta-feira, aula free número 9. Nove semanas já, né? A coisa tá rolando. Rapidamente, deixa eu dar uns updates aqui interessantes, né? Que podem fazer diferença para vocês que forem assistir depois, né? Essa aula. O Aula Free é uma iniciativa para capacitar, né, de uma forma musical e artística, né, o instrumentista, no caso aqui, guitarristas. Então, aulas de uma hora, uma vez por semana, até a última semana de dezembro, né? Então, a ideia aqui, tentando arrumar essa luz aqui, a ideia é criar um ambiente, assim, o mais interessante possível para o guitarrista, para que ele se sinta não só confortável, mas capacitado e encorajado, né, a entrar nessa jornada artística de um jeito mais motivado e também com um vocabulário melhor, né, dentro da música. Então, basicamente, a coisa tem andado em torno de técnicas, né, e dicas para que as pessoas possam absorver coisas durante essas aulas. Todas essas aulas vão ficar disponíveis aqui no canal. Então, se você não consegue assistir ao vivo, veja depois, a ideia é essa. Eu expliquei isso algumas vezes, que infelizmente, como não tem uma demanda e um apelo, né, popular, nós não temos aquela loucura de gente na live e tal, o que seria interessante do ponto de vista de gerar conteúdo ali na hora e as pessoas terem dúvidas e rolar uma sinergia maior com isso, uma troca de ideias, assim, mais, provavelmente mais capaz, assim, aí seria legal. Mas como não é o caso, a gente deixa isso para depois, as pessoas vão entrando, né, e assistindo dentro do seu tempo, dentro do que for mais possível para cada um, tá legal? Em cada descrição dos vídeos você tem lá os backlinks que vão levar vocês para várias situações, para quem quiser conhecer o trabalho e tal. Mas em específico eu queria deixar duas coisas aqui. Uma é o capítulo 2 do e-book Mindset Guitar, que eu fiz. Ele está disponível lá para download, eu acho. Vale a pena, é um livro legal, independente do ponto que você se encontra na jornada, é uma leitura obrigatória, pode ajudar bastante. Então, na descrição do vídeo. O outro é o grupo de WhatsApp, o grupo Guitar Lesson, que fez 2 anos agora, e toda segunda-feira eu disponibilizo um link lá de guitarra com o vídeo e a tablatura, e a gente tem feito isso por 2 anos, sem falhar um segundo sequer. Nem que a gente falhou um dia, não falou nem um horário. É bem negócio xiita, até bem legal. Infelizmente, nem todo mundo consegue entender dessa forma. Então, as pessoas acabam transformando os grupos de WhatsApp hoje em dia em coisas que acabam indo bem além, assim, da questão só da guitarra. Então, vira troca de coisa. Existe às vezes não tem um respeito legal com aquilo que você acabou de postar. Mas infelizmente isso faz parte de todo o contexto, de pessoas junto, uma coisa só. A outra coisa importante é, as últimas duas aulas, a aula 7 e a aula 8, elas foram um divisor de água aqui, porque até então a gente trabalhou muito a questão técnica, de capacitação com basicamente 3 elementos. Paletada alternada, sweep e ligado. E o que aconteceu é que nessa aula 7 rolou
um papo assim, bem interessante, para desmistificar algumas coisas e na verdade, para dizer aquilo em matéria de música que muita gente não está a fim de falar. Né? Tem muita coisa na música que as pessoas não querem comentar. Né? A incapacidade, né? A limitação, zona de conforto, a comodidade, síndrome de impostor, essa, a pressão na performance. Todas essas coisas foram discutidas e muito mais, porque foi uma espécie de pito online fantástico. Eu acho que muita gente, isso, não que isso vá servir para você ou alguma coisa assim, mas aqui é legal você entender isso, que isso acontece, isso faz parte do contexto e tem que ser falado também. Ok? A aula 8 foi uma espécie de continuidade disso e a gente vai fazer isso em outras oportunidades. A aula 10, que é a aula da semana que vem, eu quero fazer uma espécie de apanhado geral do que rolou até aqui com tudo, né? As frases, as execuções, as dicas, muita coisa. A gente passou por várias coisas, né? De técnica, de aplicação, melhor harmônica, modal. A gente teve coisas muito interessantes aqui. E hoje, para não ter as três aulas, ainda nesse lance de comentando sobre o Pito Online, toda essa coisa, o que eu vou fazer aqui hoje é trazer novamente a questão técnica à tona. Agora, claro, o que era interessante? As pessoas participando, fazendo perguntas, voltando alguns temas e a gente debatendo isso agora aqui. Mas infelizmente nem sempre isso é possível, isso é o que acontece. Né? Então, não depende de mim. O que depende de mim eu estou fazendo. Quero disponibilizar todo o tempo, à disposição, a aula, material, tudo, e o tempo, que é o mais precioso de tudo isso. Né? Mas há um bom motivo para isso, porque eu me importo realmente, eu sou dessa forma, quero fazer sim e acho que posso ajudar muita gente com isso. Eu falei isso nas outras aulas e vou repetir aqui, eu não estou vendendo nada. Na hora de vender, eu vou vender. Isso aqui, eu não estou fazendo isso aqui para vir com papo furado depois, para pescar neguinho, não sei o quê. Não, não estou vendendo nada aqui não. Inclusive, as coisas que estão aí no backlink que eu estou colocando são gratuitas. Tá legal? Então, isso aqui é para ajudar vocês. Então, se vocês que são a parte principal da coisa não se interessarem por isso, realmente não há o que fazer, né? Então, essa jornada toda é uma questão de escolhas, de. Ó, bem na área. Ou não? É uma questão de escolha, uma questão das pessoas se interessarem ou não por todo o contexto musical. Eu sei que isso pode parecer um choque a muita gente, mas a música vai muito além do seu instrumento. A música vai muito além daquilo que você considera que é música. A música vai muito além de tudo aquilo que você absorveu até hoje. Ela é muito mais do que isso. Ela é muito mais do que isso. Várias outras esferas e aspectos. Né? Então, uma coisa que nunca deu certo na música, e isso continua sendo replicado porque as pessoas têm a tendência da vaidade da coisa, e na música isso é pior ainda, é que esse teocentrismo musical, ptolomeico, isso não existe aqui, não vai funcionar. É, isso é bom vocês levarem isso adiante, assim, que, né, seu instrumento não é feito para ouvir sozinho. As outras peças todas transformam a música em uma coisa muito mais interessante. Então tem que dar valor nesse tipo de coisa. Então, a partir da hora que você conseguir enxergar a música não como uma ferramenta para você aparecer em determinado contexto, talvez você dê uma guinada em uma série de outras coisas. É, já basta o que a gente tem de rede social. E o prejuízo social que isso vem trazendo para uma série de pessoas, né? A maioria, na verdade. Pessoas passam horas, horas, 10, estou falando de 10, 12, 17 horas. Se você gastasse esse tempo com o seu instrumento, com certeza a história seria outra. Mas então vamos lá. Uma das coisas que eu acho assim, que é carro-chefe, independente do estilo que você traga, né?
com você é a paleta alternada. Então a gente tem dentro do. É porque quase sempre, quando se fala em paleta alternada, as pessoas pensam que geralmente isso é sempre sobre. A questão de você tocar as coisas de forma alternada, para baixo para cima, que é o carro-chefe da paletada alternada. Na hora de fazer esses outros, usar essa outra ferramenta dessa forma, aí ok, isso é outra história. Valeu, Denis. Isso é uma outra história, né? Então, o que eu estou falando aqui, que é legal, é que se você pegar um cara como Joe McAuliffe, por exemplo, altamente fusion e até talvez ele tenha tanto uma linguagem própria que ele paire assim entre as coisas como jazz ou como isso aí, professor. E coisas como jazz ou fusion, né? Assim como ela o Alan Hausdorff, os dois com uma importância brutal para todo o contexto musical ali, né? O desenvolvimento que foi dos anos 70 e 80 do improviso, toda essa coisa. E visões musicais completamente distintas, né? Você tem aí o Alan Hausdorff como o ligado, né? O impressionante, sweep, e o John McLaughlin como o cara da alternada. Então, o estilo dele é completamente diferente do estilo que é o John Petrucci, do estilo que é o Paul Gilbert, do estilo que é, sei lá, Jason Richardson, então, aqui Marcelo. Então, são maneiras da alternada só diferente. Então, eu ainda acho que a paletada alternada ela tem essa coisa de ser o carro-chefe de boa parte das coisas que as pessoas tocam e ao mesmo tempo de tão natural que isso ficou que às vezes as pessoas esquecem de lidar com isso, né? Então a paletada vai ficando, vai. As coisas vão sendo tocadas dessa forma, mas as pessoas não vão tornando isso uma expertise seu, né, na capacitação da paletada alternada. E eu vou até além, eu acho que é muito legal se você, sei lá, vamos pegar um cara que é o cara do Fusion, que geralmente os caras do Fusion têm tendência a usar muito mais ligado e sweep do que paletada alternada. Até porque a articulação vem de outros instrumentos, né, como saxofone, piano, e não originalmente da guitarra. Esse é uma divisão assim muito clara e faz diferença na hora de tocar. Então, o sotaque é uma coisa muito importante. Então, dificilmente, né, tirando caras como Joe McAuliffe assim, um jazzista vai. O Pat Metheny é um cara que paletava de forma muito interessante assim. Mas o próprio jazz não é tão intenso nesse quesito como, por exemplo, o trabalho do Paul Gilbert com Razor-X, ou do Petrucci com Dream Theater, ou o começo do Vinnie Moore lá com Mind's Eye, Time Odyssey, né? Ou o Malmsteen ali de 83 até 87, né? Com Rise of Force, com Martinale, com Trilogy. Então, são formas, né, interessantes e diferentes de encarar cada uma dessas coisas. Então, eu vou repetir uma coisa que foi dita na primeira aula, que é a técnica, ela já existe e existem os bastiões dessa técnica. Então, existe uma maneira como as pessoas canalizam essa técnica e acabam usando essa técnica ao seu serviço, né? Qual a ideia? O cara não via aqui direito, se pira. Aqui, você falou que a ideia de expressar aqui então, jazz. Cara, na verdade, isso vai depender de uma série de coisas, né? Se você tem um acorde que gera um pouco mais dessa cama, né? É mais fácil.
analisar algumas coisas, assim, como determinadas notas que caracterizam o acorde, né? O jazzista toca muito em cima do acorde. Então, o jazz, por exemplo, que eu acho, tem algumas pessoas modernas que fazem isso muito bem, que é o caso do Guthrie Govan, Nick Johnston, com muito cromatismo e algumas notas de tensão interessantes, né? Mas é um estudo de vida, né, cara? O estilo, esse negócio. Eu acho difícil, assim, tocar tudo, né? A gente tem que. A melhor chance que você tem aí, cara, de se dar bem com as coisas, é escolher um nicho, atacar aquilo e se você gosta de verdade daquilo, então você debruçar em cima disso. Então, é como uma língua, né? Você pode ir lá para a Alemanha e até entender, né, toda a questão dos pronomes, os acusativos, as coisas, mas de repente fica difícil de você soar como um cara nativo, né? E aí entra os caras que são bons assim em reproduzir as coisas dos outros. Esses caras conseguem esses elementos, mas eles têm uma dificuldade brutal de quando esses elementos deixam de ser deles, eles têm que fazer isso dentro de um contexto já de improviso. Aí o cara sente uma dificuldade. Porque não dá pra estar. Não tem como você bater o escanteio e você mesmo cabecear, né? Então tem que entender essas coisas. Voltando para o paletal alternado. O jeito é pegar o que funciona para você e tocar. Então, por exemplo, vou pegar aqui um desenho de Sestina, que até foi passado naquela primeira aula, né? O desenho travado, né? Qual que é o lance aqui dessa paletada alternada? É que você vai ter que tocar nota por nota, para baixo e para cima. Né? Quando isso vai para uma corda só, a tendência é que você entenda isso de uma forma mais legal, né? Você vai mexer só o pulso, vai mexer o braço inteiro, vai mexer o ombro, ou é só o dedo, né? Só o pulso. Então, eu já acho que isso é pessoal. Então, você vai entender a melhor forma que isso funciona para você. Se a gente pegar um exercício de quíntuplos, né, que tem Paul Gilbert, é difícil você paletar isso de forma alternada em todas as notas, porque o acento é ímpar. Só fazer tudo alternado. O Paul Gilbert faz alternado e tem um ligadinho no meio. Então essa é a sacada, né? Então, é você entender como é que a coisa funciona legal para você. Salto de corda, a mesma coisa. Porque é uma hora que mesmo você fazendo a coisa sob controle, que é o caso aqui, por exemplo. Vai para o salto de corda, isso fica muito mais físico, né? Não tem jeito. Então, uma hora essa cobrança física vem, né? Então, sei lá. Thank you.
modifica uma forma física. Então, às vezes, você. É o tipo de coisa que não dá para ficar levando muito tempo, assim. Mas a melhor forma é você entender como isso vai funcionar para você, né? Exercício de padrão. Essa maneira de tocar é que se você vai fazer de forma mais física, eu falei sobre isso. Não há certo e errado na hora de você executar essas coisas. Assim, claro que existe o certo e errado, mas a opção que você fizer entre mais tenso ou menos, ou mais relaxado, isso muda a maneira da execução. Isso não quer dizer que isso pode ser de uma forma ou outra mais branda para performance. Isso não quer dizer que está certo ou que está errado. E de um jeito ou de outro você vai fazer uma escolha, até involuntária, vai começar a praticar dessa forma. Mais para frente, aí você começa a perceber e você vai ter que fazer os ajustes. Técnica é sempre sobre ajuste. E aqui eu tenho que deixar uma coisa bem clara. Vamos pegar dois caras aqui feríssimos no instrumento. Nick Johnston e Greg Hall. Apesar do. Isso quem falou foi o próprio Greg Hall que falou isso, que demandou muito tempo para ele se especializar na paleta alternada e ele nunca conseguiu fazer isso da forma que isso deveria ter sido feito. Então ele nunca. Tanto é que ele foi pro lance do tapping, foi pro lance do ligado. O Nick Johnson, a mesma coisa. Então a clínica dele na Rússia, o cara pergunta para ele, ele fala, você não vai me ver paletando muito aí. Por quê? Porque eu não sei paletar direito. Então eu prefiro deixar isso mais de lado e focar nas coisas que eu tenho facilidade. Então, no caso dele foi o ligado e o sweep. Então, isso também é uma sacada de inteligência na hora que você vai começar a fazer essas escolhas. Por exemplo, eu sou um cara da escola mais velha, né? Então eu vejo todo mundo hoje fazendo híbrido. Legal, pô, legal, legal, acho massa. O cara tem facilidade, ótimo. Mas não é o meu esquema, e eu nem vou perder um minuto da minha vida fazendo isso para quê? Para atingir um nível de técnica que vai acompanhar as outras coisas que eu já faço daqui, sei lá, 10, 15 anos? Não, eu não posso perder tempo com esse tipo de coisa. Isso deveria ter sido feito lá atrás. Mas, repito, como eu identifico essas coisas por uma questão de afinidade, então eu não fui para esse lado. Mas é uma puta técnica. Mas você tem que ter facilidade para isso. Por que que eu estou expondo esse tipo de coisa? Porque eu acho que nem todo mundo vai paletar como se deve paletar. Nem todo mundo vai fazer ligado como se deve fazer ligado. Né? Então, por exemplo, você vê o Rich Cotsen, que é um cara do ligado e do sweep, cobrindo o Paul Gilbert no Mr. Big e tocando coisas que são altamente alternadas do jeito dele. Quem conhece o trabalho sabe disso, por exemplo, Colorado Bulldog é um exemplo. O Rich Cotsen falou, eu não toco da maneira que ele toca, eu toco como eu ouvi. Só que o jeito dele, ele toca sem paletar. E não é uma questão de tocar. São dois puta artistas. Eu acho que eles têm essa liberdade. O Rabo de Foguete, por exemplo, que o Steve Vai pegou entrando no Alcatraz, tocando aquela caralhada de coisas já começando a ficar clássicas no Malmsteen. Ele não toca do jeito que é, né? Você pegar Jet to Jet, ele não paleta à vontade, e a segunda parte ele faz com tapping, que aí ele fica mais à vontade. Tem um certo e errado aí? Não. É uma visão, e ali a liberdade artística que o cara tem como um cara que realmente maneja o instrumento de forma que a gente considera virtuosa, fazendo isso da melhor forma possível.
Então, o que a gente tem que fazer, a sacada mais esperta aqui, e que eu falei que são os ajustes que são feitos durante todo o trajeto, é você entender o que funciona para você ou não. Que se você não é o cara da paletada alternada, você vai passar 20 anos empurrando a paletada alternada para ela ficar meia boca lá na frente? Não, então você tem que achar uma outra forma. Mas é aquilo que eu falei na aula 7. Você não encontra um obstáculo desse tamanho e simplesmente, ah, então eu vou vender tudo, parar e vou pescar. Né? Não é esse o caso. O que você vai fazer é encontrar uma outra maneira de que essas coisas sigam à frente. Mas não fazendo de uma forma que coloque você em xeque. A gente não pode tocar as coisas estando em xeque. Eu fiz um e-book chamado. Tá só um momento aqui de coisa. Para quem não sabe também, eu sou um escritor. Então eu trabalho com a linha de ficção, fantasia, mais próximo de Stephen King possível, assim. Terror, suspense, policial, essas coisas. Só que eu abri um parêntese e fiz um apanhado, porque eu sou fissurado em concepções de metodologia ágeis para negócios, business e startup. Scrum, Design Thinking, Lean, né, do Eric Ries, acho foda, Steve Blank. E um milhão dos caras que, de marketing, branding, isso antes essa coisa ficar em voga por aqui, né? Desde, sei lá, Jeff Gotthelf com Mark Cuban, Mark Divine, sabe, esses caras que. Neil Patel, Seth Godin, esses caras estavam um pouco baixo do radar. Porque você já tinha uns caras assim que estavam no radar, como Gary Vee, por exemplo. Né? Mas só uns... tem outros caras por trás incríveis, incríveis mesmo. É, Joe Puglisi. Ok. O que eu fiz foi. Eu entendi que as pessoas têm uma dificuldade gigante de ter uma metodologia de levar à frente o seu trabalho como artista. A tocabilidade, né, dia após dia. É uma época, tem sido, assim, talvez nos últimos 10, 15 anos, de muita ansiedade com as pessoas. Então, o instrumento acaba sendo um reflexo desse tipo de coisa. Então, o cara. Você quer o resultado para amanhã. E o resultado não vai acontecer nem amanhã nem depois de amanhã. Então, eu resolvi fazer o livro baseado para ajudar essas pessoas. Então, eu peguei um conceito chamado Mindset, que é um conceito da Carol Dweck, uma psicóloga que ficou 25 anos trabalhando nesse livro, nesse conceito, na verdade. Eu peguei todo o conceito do Mindset e trouxe para guitarra, mas é um livro que serve para instrumentistas. Aqui na descrição do vídeo tem o capítulo número 2 para download, tá legal? E o livro mesmo está na Amazon. Por que eu falei isso? Porque essa coisa de expor, tocando, macetando uma coisa que não é natural para você, é dito lá, e eu tratei isso como a linha amarela, chama decisão da linha amarela. Linha amarela nada mais é do que assim, você tem que entender que tudo aquilo que você toca, o grau de performance, a entrega artística, musical, a sua capacidade técnica com esses elementos, essas ferramentas, é como se tivesse à sua frente uma linha amarela. Essa linha amarela é um alerta, por isso amarela, é um alerta para você não ultrapassar essa linha amarela. Na verdade, o ideal é que a gente veja a linha amarela e fique sempre atrás dela, enxergando, para que aquilo te lembre, quase num exercício de humildade, que aquilo ali é a sua limitação. Então aqui você toca confortável. Quanto mais perto da linha, pior pode ser. Em cima da linha, não vai dar certo, jamais. Agora você imagina depois da linha. O que a gente vê comumente, as pessoas tocando. Não está lendo essa linha amarela. Então você fragiliza todo o processo técnico seu. Porque primeiro, às vezes uma técnica não está macetada o suficiente, não está pronta, e você está tocando depois da linha amarela. E aquilo, em termos de performance, vai ser prejudicial para você. Ok?
só dando uma sacada aqui no tempo, nós estamos 30 minutos, né? Então isso vai ser prejudicial para você. Todos os caras que você gosta, que eu gosto, esses caras, os milhares de artistas incríveis que nos fizeram ser aficionados no instrumento, esses caras nunca tocam na linha amarela. Essa consciência que pode ser um grande diferencial. Né? Deixa eu ver aqui. Demais. Faz muito sentido, cara. Muito sentido. Porque se você toca no seu limite, a chance que aquilo, a coisa não vá, é muito possível, cara. Agora, se você tá aqui, consegue controlar, toca aquela coisa no limite que seja confortável para você, né? A técnica. O negócio é o seguinte: eu já vi muita gente conversando, falando assim, ah, para mim a música tem que ser difícil, senão não tem interesse e tal. Ok, eu até aceito isso. Ah, como exatamente explicar essa linha amarela e como usar esse conceito para mim não se limitar. Interessante. Como é que você vai ver isso? Por exemplo, o metrônomo, se você pegar vamos pegar um estudo, você vai pegar uma parte técnica de uma música, um salto de corda, uma sextina dessas aqui, alguma coisa, e vai botar no metrônomo. Aí você vai fazendo aquilo cravado no metrônomo, limpo, até onde der. Quando aquilo passar, tiver muita zoeira, não estiver confortável, você vai perceber. Não pode insistir nisso, porque aí você vai fazer ajuste para que você consiga fazer isso de forma melhor. Eu acredito que existe uma limite, existe uma. Pois é. Existe uma linha de tempo durante a nossa jornada como músico, como artista, como instrumentista, que você vai desenvolver uma técnica. Isso pode acontecer no começo, isso pode acontecer ao longo de toda a jornada, e isso pode acontecer de uma forma mais interessante ainda, que é você tem a técnica, você tem uma capacidade, talvez não seja tão musical, mas com a maturidade, você começa a entender essas coisas e você começa a fazer os ajustes. Então, feliz de quem começa a fazer os ajustes lá atrás e cedo. Então, se você identificar a linha amarela, saber como é que isso funciona, por exemplo, você está tocando com um trio, aí vocês botam o beat da música e tal, puxa, tá rápido, a música não está rolando. É uma maneira de identificar isso. Então, vamos baixar, vamos tocar isso aqui um pouco mais calmo. Vamos fazer aqui pianinho todo mundo para ver se todo mundo está fazendo as frases iguais, se está tudo legal, se o groove é esse, se está tudo certo. Então tem que começar a identificar essa coisa, mas não para limitar. Durante um tempo, dessa linha de tempo que a gente falou, que você vai desenvolvendo, você pode ir empurrando essa linha com o seu crescimento musical. Então agora é aqui, e vai ficando, né? Porque uma coisa que a gente tem que levar em consideração, e a gente não fala muito sobre isso, é que todos, absolutamente todos os nossos heróis, eles estão velhos, estão ficando velhos, estão velhos. E alguns já se foram, como foi o caso recente agora do Van Halen. Então, esses caras, por exemplo, vamos pegar um cara que ainda é novo, né, sei lá, o Paul Gilbert e o John Petrucci, por exemplo. Esses caras têm 50 anos, né, que é a faixa etária. Esses caras têm 50 anos, pega o Miles Davis, tem 57. Então, esses caras têm 50 anos. E em termos de articulação, esses caras não têm mais a mesma facilidade técnica que eles tinham quando tinha 19 anos, 21, 22 anos. Se você pegar e fizer um esquadro desses caras, Vinnie Moore, Malmsteen, Steve Vai, Satriani, Hitchcock, Jason Becker, Marty Friedman, Greg Hall, todos esses caras tiveram um boom gigantesco, né? Assim, não pense que esses caras começaram a tocar guitarra com 18 anos, 19 anos. 19 anos os caras estavam prontos. Eles começaram lá atrás. 7, 8 anos. Então, com 7, 8 anos, esses caras macetaram durante 10 horas por dia até fazer 18, 19 anos. Aí esses caras estavam prontos. Depois disso, esses caras caíram no circuito, tiveram a oportunidade de ir ajustando algumas coisas. Esses caras tiveram o grande momento deles por volta ali dos seus 21, 23 anos, 19. Salvo aí o Jason Becker, que pelo motivo da doença não pôde ir além,
com 21 anos começou a ter já as crises, então lançou ali o disco, o primeiro disco solo com 18 anos, né? O Malmsteen com 21 fez o Rising Force, né? Com 18 ele era o grande nome da Suécia, assim. E se tivesse continuado lá, seria um vendedor de uma loja sei lá, da Ericsson, celulares, sei lá. Então, é claro que o conceito muda, que tudo isso faz diferença, mas o grande aliado do instrumentista, o cara que toca guitarra, é a leitura. Se você entender, não é porque você é ruim, não. Fala, ah, não, então eu sou ruim. Não. Existe uma maneira de fazer as coisas do jeito mais fácil. O cérebro, ele é preguiçoso. Então o que ele quer? Ele quer poupar energia. Ele vai. A primeira coisa que você for fazer, ele não vai querer gastar com a energia. Eu falei nas outras aulas sobre a divisão que o cérebro tem, e o tanto que isso é interessante, que uma parte mexe com técnica, com ângulo, com movimento, com repetição e com a inclinação de tudo. A outra parte vai mexer com desenho, escala, aplicação, intervalos, as notas, quais são as notas que em cima daquele acorde soam dessa forma, aquilo, qual nota que é mais legal em cima disso, para fazer isso. Se você for só um professor de teoria, uma parte resolve, mas você nunca vai poder exemplificar aquilo na parte técnica. Então, o que você precisa? Que essas duas partes conversem. Por que que tem cara que às vezes atinge um nível técnico interessante? Aí você fala, não, legal. Então agora eu vou soltar um track aqui em lá menor e você sola aí. Severiano, o que eu acho é o seguinte, é que realmente faz muita diferença, porque é o seguinte, quando a gente aprende muito cedo, é mais fácil aprender tudo. Mas aqui vai um negócio, eu falei isso na aula passada. Em todos os conceitos assim de absorção. Vamos pegar dois casos musicais. Um cara que cresceu num ambiente musical, em que artista entrando na casa todo dia, todo canto da casa tem um teclado, tem um violão, tem uma guitarra, tem alguém tocando, tem música boa passando o tempo inteiro. Okay? E o outro cara, ele tem o oposto disso, não tem um instrumento na casa, a casa só escuta sertanejo, pagode, só bagaço, ninguém nunca arrepiou com nada, não sabe nem quem é o Vivaldi, nem quem é o Sebastian Bach, Paganini então, vai pensar que é um trem vai passar no cabelo. Então você vai pegar essas pessoas e vão dar a mesma condição para essas pessoas. Não existe talento, existe repetição, existe comprometimento, existe assim uma fissura, uma obsessão desgraçada pro cara querer e além de toda a limitação dele. Quando isso acontece, quando você é novo, é muito mais fácil. Não tem conta para pagar, não tem filho, não tem um monte de coisa, você vai levando as coisas. Só tem isso. A partir de quando você fica adulto de verdade, com um monte de responsabilidade, é muito mais difícil isso. Primeiro, até porque depois dos 30 a gente está mais cansado, tem mais um monte de coisa para fazer, você tem compromisso, você tem uma vida social. Então, não é desistir, mas dá para você fazer ali 1 hora e meia, 2 horas às vezes fragmentadas por dia, dá mais um gás no final de semana. Mas para isso, tem que fazer uma estratégia, um planejamento e atacar as coisas certas. Não dá para tocar tudo. Tem que definir. O que toca tudo é o Spotify, é o Deezer. A gente não toca tudo. Quer dizer, vocês aí até podem tocar. Eu não toco tudo. Eu gostaria, mas eu não toco. Para mim é igual língua. Ninguém fala tudo. Você pode até entender muita coisa de várias línguas. Porque há conceitos, né, que vêm do latim, que vêm da língua germânica. Essas coisas facilitam. Mas você não vai entender tudo. É difícil. Então, e se entender tudo, você não vai reproduzir como um nativo. E aí pega novamente a coisa do improviso. O que eu acho é que toda limitação, ela não vem para fazer você parar. Ela vem para você desenvolver uma outra forma de fazer isso. Ah, eu não sou mais novo, eu não tenho 10 horas para tocar, mas eu tenho uma todo dia focado, sem WhatsApp, sem nada. Desliga os trem, cara. Desliga os trem, bota o backing track, toca. Toca padrão, toca arpejo. Assiste essas frilessas que tem nesse canal aqui e essas aulas tudo.
e toca 1 hora todo dia. Eu tenho certeza que no final de 1 ano você tem um resultado muito legal. Ah, eu vou tocar igual o Paul Gibbs, cara, aí é difícil. Porque eu também gostaria de tocar igual o Paul Gibbs. Não tenho sido muito bem sucedido nessa missão. Então, mas é assim que funciona. Então, se você souber que não vai funcionar, você vai continuar do mesmo jeito. Você sabe por quê? Porque música é como se você fosse, de uma forma positiva, mas é como se você fosse amaldiçoado por esse negócio. Isso é pior que droga, gente. Então, o cara coloca, deposita todas as esperanças dele num negócio desse. O cara faz o que for para tocar os negócios. Aquilo que a gente escuta quando é adolescente, quando é pré-adolescente, é aquilo que vai te arrepiar quando você tiver 60, 70 anos. Se o contexto for mais música clássica e rock, eu garanto para vocês que é isso. Eu garanto para vocês. Porque o negócio é muito forte. É muito forte. Você não vai ter, por exemplo, exemplos de um cara que tem 60 anos de idade e vai se apaixonar pelo Iron Maiden de uma hora para outra. Ele até pode achar interessante, gostar e ouvir, falar, pô, essas músicas são bacanas. Mas chorar, arrepiar, pirar igual um adolescente, ele não vai fazer nunca. Porque o conceito é diferente, a cabeça da gente é diferente. Então aquilo lá atrás foi o nosso molde. Algumas pessoas dão mais certo e lá fora esse molde acontece quando o cara tem 6, 7, 8 anos. Né? O molde dos 8 aos 18 era 10, 12 horas para o cara dormir com a guitarra. Dormir com a guitarra. Na biografia do Stiller, quando ele vai lá, do Stiller, do Malmsteen, a não autorizada, quando ele vai lá para a América, ele fica lá numa casa, todo mundo achava que a casa era um barato, uma casa um bagaço, uma mansão, mas era um bagaço. E ele fica numa despensa que é do lado da cozinha, num colchão todo fodido lá. Os caras entravam de manhã para fazer o café da manhã, ele estava deitado no colchão com a correia e a guitarra dormindo com a guitarra no braço. Os caras entravam antes de abrir o olho, acordar, o cara já começava a mexer aqui. E aí ele levantava com a correia, escovava dente, fazendo assim, treinando os ligados, treinando frase. Escovava os dentes, fazia o café dele assim, sentava no café, ficava comendo. O Jason Becker mandou fazer uma guitarrinha pequenininha que ficava com ele no banco do carro. Então ele parava no sinaleiro, pegava a guitarra aqui, puxava, ficava tocando, enquanto o sinaleiro não abria. Então esses caras são viciados. Então, essa obsessão é que pode fazer muita diferença. Atleta, gente, atleta desse jeito. Atleta é sempre assim. Denis, você não está no caminho, você já foi e já voltou duas vezes. Você está dando voltas na gente. Isso é uma sacanagem. Lucas, eu acho assim, a minha visão é que o Clep sempre foi um cara limitado. Mas o Clep foi inteligente. Por isso que ele era Clepton, né? E a gente é a gente. Né? Então, tudo isso faz sentido. Música, gente, é uma das poucas coisas em que você não tem como não ser honesto. Se você não for honesto, as pessoas vão perceber. As pessoas. Outra coisa que eu acho, Guilherme, é que esses caras que são muito bons também, eles não têm discernimento do instrumento. Porque é música. Às vezes o cara tem uma destreza maior na guitarra, porque treinou mais guitarra. Mas ele reconhece música como música. Então, por exemplo, a música que é tocada na guitarra para tocar no teclado, para ele é a mesma coisa. Então o que ele faz? Ele só entende ou aprende a articulação do instrumento, né? Porque as notas, o conceito, aquilo está tudo ali já. Então isso faz uma diferença. Outra coisa, eu acho que todo músico, eu não gosto da palavra músico, né? Já falei isso aqui para vocês várias vezes, mas eu acho que todo guitarrista, ele tem que gostar de música, mas principalmente ele tem que entender, ou pelo menos perceber os outros instrumentos. Qual o problema que a gente tem hoje? A gente tem uma geração tremendamente mal acostumada, porque o YouTube vai lá e mostra pro cara onde que é. Então, se essa geração nova nascer com o cabelo tampando o ouvido, beleza, porque eles não usam ouvido, não tem ouvido. Não tem ouvido. É um monte de surdo. E ainda fica com fone no ouvido o tempo inteiro. Então os caras têm já uma depressão de agudo, já não entende nada.
E se você fizer sol ou sol com 7,13, para eles é a mesma coisa, que não entende. Mas se o cara do YouTube for lá e mostrar, beleza. O que que esses caras estão fazendo? Eles estão perpetuando um monte de gente que não tem uma ligação tão fodida com a música. Gostaria, mas não tem. Não tem. Porque quanto mais facilidade você tiver hoje em dia, menos loucura pelo instrumento você vai ter. Porque toda essa geração que eu conheço, os amigos próximos, igual o Denis aí, igual eu, igual o Giovanni, igual os meninos que passaram aqui, todo mundo, nós que tocamos junto, todo mundo, assim, muito tempo, eu tocava com as coisas mais difíceis do mundo. Não existia Boost, não existia. Hoje tá todo mundo aí chorando por causa do timbrinho. Ah, porque aqui tá digital, ah, porque aqui não sei o quê. Ah, tá faltando, estou achando que isso aqui gera muita. Ah, o reverb, o delay. Porra, cara, a gente tocava com a guitarra ligada no. Eu tô com a guitarra aqui agora ligada no som. E aí? Ei, vou morrer com a do som? Esse aqui é o pior som do mundo? Claro que não. Não, eu só vou fazer uma live quando tiver o som igual do David Gilmour. Quando você ficar nessa, o mundo tá passando, tá atropelando você. Tá atropelando. O mundo é um trator com aqueles pneus gigantescos passando em cima da sua cabeça, indo e voltando, várias vezes. Então vai ganhar o jogo no final. É quando você começar a rir do trator passando em cima de você. Porque você já não tá sentindo mais nada, você fala, isso, pode passar. Que eu vou continuar fazendo isso aqui que eu tô fazendo. É mais ou menos isso. E aí, muita gente não tem paciência para essas coisas. Ó, Ramonzeira na área. Pois é, cara. Assim, todo mundo tem limitação. O que isso não pode acontecer é virar uma desculpa. Né? Isso não pode virar uma desculpa. Ah, não, todo mundo tem limitação, então eu tô tranquilo. Você acha que a limitação sua é igual à do Alan Holdsworth? É igual eu falo. Todo mundo é igual? Então a sua vida e a vida do, sei lá, do filho do Bill Gates é a mesma. Os dois garotos vão ter a mesma? Não, claro que não. Repito. Música, guitarra é sobre honestidade. É sobre honestidade. Você tem culhão suficiente para mostrar que você às vezes não é bom o suficiente, às vezes erra. Porque uma coisa, eu já falei isso, os amigos próximos sabem, eu já falei isso várias vezes, mas eu vou repetir isso aqui porque hoje não era para ser um pito assim, era para ser uma aula técnica, né? Mas vamos lá. Tem uma coisa que eu acho muito séria na música que é o seguinte: tem cara que ele treina, né? Ele se doa mesmo assim num processo de repetição. E legal, o cara desenvolve tecnicamente. Ele passou os últimos 6 anos tocando 10 horas, 10, 12 horas por dia, e finalmente ele ficou um puta de um cara técnico. Ok, mas agora vamos lá. Se você fica os últimos 6 anos da sua vida, tocando 10 a 12 horas por dia, e no final dessa brincadeira, você não deu aquele super auge técnico, então você é um incompetente. Você dedicou sua vida para fazer uma coisa, você não dá conta de fazer essa coisa, você é ruim, você é incapaz, você é incompetente. E se você conseguir no final ter todo esse aparato técnico, isso não faz de você uma pessoa especial, porque você passou 6, 10 anos fazendo isso. Então você não é especial. Se você tirar a música do Van Halen igual, se você tirar a música do Mouse igual, a música do Steve Vai igual, você não é especial. A música está pronta. Então hoje tem uma série de pessoas, a gente tem um mundo hoje com finlandeses, um monte de gente japonês, filipinos, tocando absurdamente, mas que não conhecem absolutamente nada de música. Porque eles estão envolvidos com o desafio. O que que é difícil? Ah, essa música aqui todo mundo é difícil. É a música do Dream Theater. Ah, eu quero tocar. Ah, essa aqui é do Resterex, eu quero tocar. Ah, Febre Dança do Malmsteen, eu quero tocar. Aí você vê um menino com 6 anos de idade tocando a música do Malmsteen. A Lisa X, né? Até tocava, que cloreiro fez até piada disso, falando que a menina tocava melhor do que ele, a música dele e tal. É um processo de repetição. O caso dela é diferente, ela virou uma musicista profissional mesmo, né? Ela é uma artista.
E hoje a gente tá na geração do Instagram, dos vídeos. Os negros mexem em vídeo. Ah, vocês veem a gambiarra que eu tô aqui pra fazer essa live aqui. Vocês não acreditam, não. Gambiarra. Tinha que ganhar recorde, prêmio. Sabe, não tem, só não tem trem pendurado aqui no óculos. O resto é uma gambiarra só. Por quê? Porque eu não vou ficar esperando o equipamento do Spielberg pra fazer a porra de uma live. Então liga, toca, faz de qualquer jeito aí. É isso aí, porque o conteúdo, a ajuda, a transparência é muito mais importante do que uma câmera que custa 15 mil. Se eu tivesse 15 mil pra comprar uma câmera, eu não tava ligando a guitarra no som. Né? Tem amp? Tem, mas nem aqui tá. Eu vou ligar que jeito. Não, não tem, então não vou fazer hoje quando tem o amp, não vou ter o som mais legal da minha vida. Não, cara. Então, abre o Instagram de alguém agora. Primeira coisa que você vai ver aí é gente sorrindo, é foto de sanduíche, cachorro. Eu falei isso aqui aquele dia. Os caras ficam o dia inteiro curtindo foto de guitarra. Vai tocar, cara. Vai tocar, bicho. Porque você é um voyeur, você não é guitarrista, você é um voyeur, você gosta de guitarra, você gosta de ver a guitarra dos outros. Eu falei aqui e vou repetir. Por que que os caras gostam de fazer gambira em grupo? Porque é muito mais fácil você fazer gambira, ficar falando de equipamento, parafuso, do que sentar a bunda na cadeira, bicho, e tocar a porra de uma música dos caras desse foda aí. Ou pelo menos fazer qualquer coisa que você queira fazer do jeito certo. É simples assim. É simples assim. Técnica é repetição. Aí o que que acontece com esses caras? Por que que a história do talento foi longe assim? Porque um monte de gente preguiçosa ficou falando, porra, mas aí como é que eu vou. Fulano é muito melhor que eu, mas porque Fulano é talentoso, eu não sou talentoso, é por isso. Não, não é por isso. É porque Fulano passou 18 horas tocando guitarra e não mexendo no Instagram vendo guitarra, cara que nunca vai ter. Ou vendo sanduíche, vendo mountain bike, cachoeira, sorriso, essas porra. Então, você quer tocar guitarra de verdade? Quer melhorar a técnica? Bicho, todo mundo sabe o que tem que fazer. Senta a bunda na cadeira e repete o negócio. Bicho, tá uma correria, não tem tempo. Maneira, vai devagar, mas não fica longe do instrumento. Toca quando der. Você não tem obrigação de ser a nova capa do Guitar Player, e se tivesse também não vai ser. Porque o sistema não funciona mais assim, não é assim que funciona mais. É. A gente não tem mais a Spotlight, a sessão do Mike Varney, que foi onde surgiu o Paul Gilbert, o Malmsteen, Greg Howe, Marty Friedman, Jason Beck, todo mundo. Não funciona mais. Não é assim. Né? Então, todos nós que gostamos da música, gostamos do instrumento e que às vezes fomos além, com um canal profissional, toca em gigs, faz disso o seu meio de vida, a coisa não é fácil. Então você hoje tem que se inserir e entender todo um contexto revitalizado. Né? Por exemplo, eu sempre achei que o mundo online era onde as coisas iriam acontecer no futuro muito próximo. Lógico, eu não sabia que o mundo ia acabar e virar essa coisa toda. Mas como é que as pessoas que estão dentro do sistema não entendem isso e tem que esperar acontecer um negócio desse para os caras migrar para o online para começar a oferecer um tipo de conteúdo, um tipo de coisa que acontece assim, que já estava aí? Né? Então, o que eu estou falando não é assim, larga tudo da sua vida, muda, separa, vai embora e tenta se transformar no, sei lá, no Ed Van Halen. Não é isso, gente, mas assim, ter um pouco mais de parcimônia na hora da escolha das coisas. Porque é possível você ser feliz, conseguir as suas coisas dentro desses contextos. Né? Tocar dentro do possível. A limitação que eu falei, ela funciona de uma forma mais interessante para você usar, escolher o repertório à sua altura e ir trabalhando paralelamente a questão da técnica. Porque se a coisa fosse toda só em talento, todos esses músicos que estão ficando velhos, eles nunca deixariam de ser brilhantes. E alguns estão começando a ter dificuldade de tocar as próprias músicas, porque a articulação endurece. Porque hoje o cara tem uma vida e um monte de tarefas e afazeres que às vezes deixa ele longe do instrumento. Às vezes o cara é o próprio manager de tudo no esquema dele. E vai ficando mais difícil pro cara tocar. E a própria motivação. Você imagina, vamos pegar aqui um Metallica, por exemplo, que viajou o mundo inteiro. Qual a motivação de um cara desse? Ó, fechando um show agora lá em São Paulo. Os caras nem aí, bicho.
Os caras conhecem o mundo inteiro. Então, para você motivar um cara desse, fazer esses caras estarem afim mesmo, ficarem em cima do instrumento, para aquelas partes mais complicadas saírem com mais facilidade, isso também é outra coisa que não acontece assim, né? Então, energia rola para todo mundo. Então, você vai ter altos e baixos. O organismo, a concepção do nosso organismo é assim. Então, tem que entender. Agora, o que não pode é usar tudo como desculpa. Ah, não, mas igual o Lucas falou, ah, o Cleto tinha limitação, né? Então, estou liberado. Se o Cleto tinha limitação, eu tenho também. Então, agora não precisa só ser fera. Ah, mas você quer ser fera? Porque isso aí é outra história. Não quer ficar fazendo vídeo só para aparecer no Instagram? Acho que também nem tem nada de errado com isso. Não é legal, né? Você acha que um monte de cara que fica lá sorrindo junto com esse negócio, cachoeira, mountain bike, isso é legal? Não, não é legal, cara. Os caras estão mascarando um monte de coisa. Então não adianta pegar na guitarra uma semana, uma vez na semana e querer, sabe, tá uma performance, exigir na performance mesmo. Né, jogar futebol uma vez no domingo, chegar lá e achar que é final de Copa do Mundo, dar carrinho no pescoço do cara, voltar desesperado, correr, morre lá e aí. Né? Então tem que ter limitação. Não adianta também pegar hoje, tocar 20 horas. Hoje é um negócio que os caras vão ver também. Toca 20 horas, aí larga a guitarra 3 meses depois. É assim. E uma das partes mais difíceis de tudo é o equilíbrio com essas coisas todas. É tocar, processo de manutenção. É difícil, cara, porque se você, uma hora você atinge o seu teto. E aí, qual que é a luta depois? Se você entender que ali é um teto, é tentar fazer um processo de manutenção eterno com isso, eterno. Ah, não, eu sou talentoso, eu sou bom, então eu vou ficar quieto aqui, daqui eu vou ficar sem tocar guitarra. 3 meses eu vou pegar guitarra, vou tocar igual eu estou tocando agora. Não, não vai, né? Bom, praticamente é isso. Variar essa bateria bosta desse celular meu. Querendo acabar, estamos aqui com uns 57 minutos. Gente, paletada alternada. É focar na precisão, metrônomo. Vai lá no, aqui no playlist, no canal, no Free Lesson e procura as de alternada. Tem aquela. Uma alternada. Esqueci o nome que eu dei lá. Alternada não sei o quê, tem mil e tantos views lá. Cai matando nela. Essa vai ser de muita utilidade para vocês. Tá bom? Deixa as perguntas aí, manda no privado, faz foto aí, bota lá no Instagram, vou repostar todo mundo. Semana que vem tem a aula 10, vai ser um apanhado geral de um monte de coisas. E assim que eu conseguir sanar esse problema aqui de durabilidade, coisa, eu vou ficar um pouco mais. Que era o caso de hoje. Queria ficar aqui um pouco mais mostrando um monte de coisa. Vamos ver se eu consigo tocar aqui ainda um pouco, porque esse track é grande. Vou usar umas ferramentas aqui interessantes, frise maior, menor harmônico, diminuto, as coisas que eu venho fazendo desde que o mundo é mundo. Thank you.
isso aí. Valeu. Semana que vem tem mais. Agradeço a presença de todo mundo. Bacana. Todos vocês fazem muita diferença nisso. Eu acho que guitarra é isso. Nós estamos todo mundo no mesmo esquema. Então, podemos fazer diferença uns aos outros. Beleza? Então, é isso aí. Dá uma sacada depois nas outras aulas. Tem muita coisa interessante aí. O capítulo do Mindset que está, o capítulo 2 está para o download aqui. Né? Essa capacitação também, além de artista, é muito benéfica para quem tem em mente seguir com essa jornada. Legal? E eu estou aqui junto para ajudar vocês a cada vez mais um degrau acima. Vamos levar o jogo, ok? Aulão free número 9 hoje. Semana que vem tem 10 semanas já. E aí a gente segue junto até a última semana de dezembro. Um abraço, é isso aí. Fique com Deus. Até a próxima. Valeu!